X-Gamer, pronto pra detonar. Ready to beat. É hora da X-Live, it's X-Live time. E aí galera, beleza? Aqui é o X Games, sejam bem-vindos! Bem-vindos a mais uma X Live, hoje com vocês, Mega Man Legacy Collection, Mega Man para Nintendinho e PC, parte 2, e aqui comigo o X-Tales, diga aí! E aí pessoal, beleza? Aqui é o X-Tales, vamos lá! Vamos começar! Beleza, vamos ver se tá certo! Troca os aqui primeiro aqui! Bora lá! Então, começando! Rapaz, eu acabei de fazer o host do seu, da sua live na minha. Beleza. Aí. Vê se tá funcionando aí. Vamos ver aqui. Deixa eu mexer aqui. De boa. Perfeito. Você continua. Ok. Tempo seu. Vamos ver como sair aqui, pensa um pouquinho. Oh. Nossa, comecei mal, foi mal. Que droga. Tem que ser rápido, né? Não. Vamos falar. Você vai ver. Aí, vamos lá. Opa. Safadinho. Acho que sair daqui e vão sumir. Peraí. Eu preciso chegar a uma altitude certa aqui pra poder acertar. Oh, oh, oh. Caramba, que droga. Que isso? Ah, foi mal. Que porcaria. Foi mal pra caramba. O que tá acontecendo? Esse inimigo ele fica perseguindo. É, lembra ontem que eu falei que eu consegui derrotar aqui com o Mega Man? Lembra? É o seguinte, esse inimigo tem que ser assim, ó, ele te persegue, ele fica a uma altitude muito, que você não consegue acertar, já sei, que vai ser o Cutman, vamos ver, Cutman. Se tomar dano, vamos ver, ah, quase, oh. Para de pular. Então. Tá indo. Fácil. Tá indo. Já sei o que vai acontecer aqui. Ah, não. Acabou não. É chato aqui você aqui. Ó, pessoal, como que eu já aprendi algumas coisas? Boa noite, tudo bem, Márcio? Boa noite, Márcio. Bem. Vem, vem. Okay. De novo. Nossa, eu tô mal, peraí. Aí não tinha esse item aqui. Próximo inimigo. Ah, droga, fiz besteira. Quem é? Só um pouquinho. Ah, fica aqui, ó. Você viu que eu já melhorei pra caramba, né? Viu? Essa parte. Ih, caramba. Essa parte é muito chata. Tem que ser. Tem que andar, né? Senão não vai, né? Caramba, velho. Tá. Valeu. Eu sei o que tem que fazer aqui, pensa um pouquinho. Só um pouquinho. Ah, só isso? O inimigo vai ser aqui. Peraí. Eita, fim. Mano, vai pro outro lado. Vai pro outro lado. Agora sim. Ah,
Ah, tá tendo um negócio aqui, olha já. Então, já. E só como é que eu já tô aprendendo bem? De novo, vamos ver aqui. Ah, caramba. Então, o que você acha? Acho que eu melhorei? Sim. Depois tem um truque que eu vou fazer. Aqui eu vou chegar na parte que realmente vai dar muita dor de cabeça. Ai, caramba, aquela parte chata. Ups. Eu sei que tem que enfrentar agora. Como é que vai ser agora, hein? Olha lá. Valeu aí. Obrigado. Boa noite. Boa noite, tudo bem? Cara, eu não sei como é que eu faço pra acabar com esse cone aí sem tomar. Sem ficar tomando dano de. Quer ver o que vai acontecer? Tô fazendo assim, ó. Isso aqui não dá muito certo. Eu vou fazer isso aqui. Ele vai atirar, entendeu? Ele vai atirar. Ó, ele vai começar atirando. Ó. Se não desviar, ele vai atirar. Ó. Ó, isso que eu tenho que fazer, ó. Ele fica aí no canto, só que não funciona, quer ver? Ó. Vai pra lá. Vai lá. É assim que faz ou tá errado? É assim eu tenho que fazer de outro jeito. Não sei, tá. Fica longe de mim, ô clone chatas. Fica longe de mim. Ah, caramba. Fica longe de mim. Ele fica me perseguindo, ó. Ah, você, carrega. Tá bom então. Vê como é que faz aí. Mas deu mais. Quando fui jogar ontem, deu mais. Eu consegui vencer ele sim, só que. Foi na quinta tentativa. Vê como é que você faz. Sim, entendi já. Tá, é assim então. Sim. Então faz assim então. Boa, essa. Boa, aí sim. Agora sim. É só um pouquinho. Ué. Tem como? Peraí, assim. Ah, sim, precisa seguir usar o poder do Cut pra poder enfrentar o Cut, né? Senta aí. É. Ele fica pulando. Ele fica pulando direto. Não, quebrou. Ele ia pegar lá em cima, os tanques lá em cima. Ah, sim, tem que pegar mesmo. Não é que você faz pra derrotar o clone do Mega Man, porque eu não tô conseguindo do jeito fácil. Tá complicado pra. Você viu, né? Eu tentei. Você viu que eu tava tentando deixar ele no cantinho dele. Uma coisa que eu sei é que ele copiou o mesmo poder que você tá usando. Por exemplo, você tá com. Você selecionou o poder do Elekma. Eu também vou usar o poder do Elekma. É assim que tá acontecendo. Tem algum truque aí pra acabar com ele. Algum poder específico. Você mostra como é que faz. Ok. Ah, isso que é sacanagem, ele fica pulando. Ó. Ele fica pulando, o Cut, mano. Safado. Quietinho no seu canto, Cut, né? Tá bom. Isso, olha. Você viu como que eu aprendi a usar esse poder no inimigo certo? Você viu? Você que me ensinou isso aí. Ah, não foi. Agora, hein? Faz um pouquinho. Você tá destruindo o boss na opção. Vai chegando lá. Como é que faz pra passar aqui? Você mostra como é que é. Ah, sim! Você tem que usar aquela plataforma como guarda-chuva, digamos assim.
Ah, é. É isso mesmo. Reduz é como guarda-chuva. E se eu conseguir dominar o Mega Man, sabe que eu tô pensando em fazer tudo dentro do jogo, sabia? Você vai detonado, sabia? Não. O que você acha de eu fazer detonado? Dá sim. Você precisa derrotar o clã do Mega Man, que ele é muito chato. É o Devil, eu decorei as quatro primeiras partes, sabia? Duas primeiras partes pula, três não pula e o quarto tem que fazer aquele pulo longo, não é isso? Como você faz pra acabar com ele? Tá complicado. O que houve? Ah, então você usa poder. Botei de fogo. Tá bom então, como é que é? Porque tá complicado pra caramba esse Mega Man chato aí. Vamos ver como é que é. Entendi. Ah, porcaria. Você viu que foi mais rápido, né? Eu tava tentando usar uma arma mais simples pra derrotá-lo. Esse eu consegui na quinta tentativa, mas eu tive que ter muita sorte pra deixar ele ter que ficar no cantinho dele. Tá, como é que se faz aí? Aí depois vamos lá. Tá. Ah. Você se confunde às vezes. Oi? Ah, é normal. Se confunde. É, que igualzinho, né? É proposital isso aí. Vamos ver se eu consigo derrotá-lo. Assim. Realmente o jogo é curto mesmo. Só tem esse jeito de derrotá-lo? Emerson, olha, isso que eu tento fazer, que eu tento encurralá-lo no cantinho dele. Tá meio bugado. É, bugado? É como se fosse um escudo, não é isso? Aí se encostar e tomar dano. Ah, exatamente isso que tava me atrapalhando. Porque uma ideia realmente é deixar ele no cantinho dele quando vai atirando. Você viu como é que eu fiz, né? Tava atirando nele e deixar ele no cantinho. Só que ele é safado. Então eu acho que ele consegue pular e acertar você. Eita. Pronto, agora sim. Posso. Entendi. Aí se aproximar de você, ele toma dano. Boa. Isso viu? Olha, como é que. Isso, olha, até que a minha técnica até que resolveu um pouquinho, né? Ah, quase. Quase foi. Mas tá funcionando, viu, olha. Isso tá enfrentando ele com metade da energia. Eu enfrentei ele com a energia completa. Olha só, esse que é o núcleo do Pan-Man. Ele fica pulando em cima de você. E pra que só dava um hit. Então dois hits. Na sequência. É. Aí, ó, já pula pra trás, aí sim. Ele tem que ficar encurralado. Isso, olha. É bem interessante. Você usa esse escudo aí, ó. Ih, agora dá pra saber quem é quem, olha que doideira. E agora? Então acho que o meu canto trabalha quem é o verdadeiro Mega Man. Doideira. Tem que ter um pouquinho de sorte pra esse safado ficar no cantinho dele. Vai. Vai lá. Até conseguir passar isso aí. Isso mesmo. É porque se pula ele também pulou junto, não é isso? Ah, é, tem que enganar ele. Ó, tem que enganar. Ah, pula, tira, pula, tira, pula, tira, pula, tira. Não, tá quase lá. Tá quase lá, isso é ótimo. Ah, você se confunde. O que tem aí?
É complicado, né? Ó, é isso, você fica pulando. Entendi, ó. Eu tenho que encurralá-lo, olha. Eu tenho que pular pra trás. Se pular pra frente, já era. Ah, porcaria. Eu pensei que essa técnica ia funcionar melhor. Quando você fez o dedão do Mega Man, você também fez isso? Hã? Quando você fez o dedão do Mega Man, você também fez isso? Usando esse poder de fogo? Sim. É... Olha só... Ah, cara... Sabe a coisa que seria mais fácil? No caso, é por nele atirando. Por ele atirando, vê como você faz. Ah, mas aí fica... Mas ele também atira. E se usar o item M, sabe que muda alguma coisa? Isso é meio esquisito. Au. É, fica pulando. Não. Foi. É. O único jeito. É porque se a poção de você, ele toma dano. Ó, é tipo um escudo, ó. Entendi, você tá usando o escudo pra causar dano nele quando tá atirando, ó. Uma hora vai acabar com esse maldito aí. É como foi, derrotei ele, só que... Olha aí! Boa noite também, Felipe! Bem-vindo ao seu lado aí! É, eu tô enfrentando o clã do Mega Man, ele é chato pra caramba, nossa! Mó chato ele nesse clone aí. Mas você tá enfrentando ele com energia na metade, eu tô impressionado. Eu só consigo vencer ele só realmente com energia no máximo. Aí, tá quase lá, Aê! Quase foi! Ah, não foi. Um pouquinho. Mas tá indo bem. Muito bem. Ah, o que eu falei pra ter um tanque de energia? Não é isso? Que no Mega Man tem tanque de energia? A partir do 3, não é isso? Au! Isso aí tem que ficar realmente. Isso! Ó, quase lá. Vai. Quase lá. Um pouquinho. Beleza. Isso, olha, você tem que ter sorte pra ficar lá no cantinho dele. É isso que eu fiz pra quando fui enfrentá-lo. Caramba, se eu tiver... Nossa, pelo jeito eu acho que... Ih, como fazer do nada essa parte, eu tô ferrado. Dá pra fazer do nada do Mega Man? Esse é épico. Entendi. Vou fazer. Vamos dar tudo que você me ensinou. Eu posso botar catch pra você como fazer detonado? Não fazer, você quem me ensinou. Onde? É... Sacanagem. Pisa reza. Pisa. Isso, fica no cantinho. E se eu fazer o que eu tô pensando aqui? Bora. É... A primeira coisa é que começa atirando. Olha só que safado, ele já começa atirando. Quero no seu cantinho. Claro. Eita. Caramba, esse cunha. Eu falei que esse cunha é chato pra caramba. É muito irritante. Lado bom, quando tô gravando uma gameplay, eu falho, é só parar um vídeo e fazer outro, não é isso? É assim que eu faço um action. Aí errei alguma coisa, para o vídeo e grava outro. Isso que eu fiz lá no Sonic Transformers. Ele pulou pra ser de mim, no caso. E fica isso que me atrapalha, ele não para de pular. Eu tava tentando deixar encurralado lá, mas ele não vai. Eu tava montando a mesma coisa do Cutman, que você me ensinou. É, tem que ficar longe mesmo, isso aí. Só que fica, mas o problema é que ele fica te perseguindo. Eu sei que dá pra acabar com ele, deixa ele longe de você. Só que ele fica pulando. Às vezes ele pula pra frente, pula pra trás. É zoado pra caramba. Olha só. Pulou, calma aí. É meu com energia no máximo, igual como eu fiz.
enfim, nesse caso aí, meu, realmente, opa. Agora sim, agora acaba com ele. Bora. Agora sim, agora tá fácil. Agora até eu consegui. Cara, foi de primeira, acho que foi na sétima tentativa que eu consegui derrotá-lo. Agora sim, ó. Não, fica longe o seu cone chato mesmo. Agora sim, ó, ó. Aí sim, já tá lá no cantinho dele. Agora sim, acaba com ele. Tá no cantinho. Ah, não foi. Tô muito dano. É porque realmente a estratégia que eu fiz foi a mesma do Cutman. Aí, ó. Desse jeito que eu. Ah, sim, que você vai perder de propósito pra estar com energia no máximo, né? É melhor assim, que ele é chato, ó. Puxa, eu confundi. É assim que eu fiz, ó, pra derrotá-lo. Deixa pra lá. Beleza. Agora é pra valer. Mas se bem que o foguinho ele é eficaz mesmo. Ele é a mesma coisa com o ataque normal, só que você também tem um escudo. Pessoal, o jogo até é generoso, viu? Olha. Ó. Você começa uma tela antes do clone chato. Mas já tô lá, Zabico. Tem que ver como é que faz aí. Porque realmente eu tentei manter a distância dele e atirar. E tentar fazer de tudo pra que ficar aí no cantinho dele. Ó. Pessoal, olha, eu já ia começar a pular. Porque, pessoal, olha, ele é safado. Ele já começa atirando. O fone. Isso aí. Ele tá fim, tá quase acabando. Olha só. Au, quase lá. Você vê que seu foguinho tá no máximo, aí sim. Agora vai. Agora vai. Ah, agora tá de boa, tem energia no máximo. Ah, cara, é muito tempo. Realmente, ele fica te perseguindo. Aí, ó, viu, ó. Ele pula pra frente e pula pra trás. É isso que é complicado. Eu vi que você tá acertando ele com o escudo. Ó, aí você aproximar ele toma dano também. Ó, agora vence, com certeza, ó. Aí, ó. Aê, vai acabar, ó. Aê, ufa. Meu do capeta esse clone aí. Fudei esse clone. Aleluia, ó. Pronto. Ei, tá alto ou tá bom o jogo? Bom, quanto eu tô jogando pro passeio, que não posso dizer. É só o pessoal do chat que pode dizer se tá alto ou não. Bom, vamos lá. Eu jogo? Minha vez? Sim. Ok. Peraí, olha isso que ele vai fazer aqui, peraí. Ó, sabia. Só um pouquinho. Vamos ver essa parte aqui. Vamos ver. Missão dessa parte aqui. Só um pouquinho. Como é que eu vou fazer? Peraí. Ó, ah, porcaria. Hoje não. Ai, caramba. Onde eu vou cair aqui? Parte é chata, né? Ó. Vem cá. Obrigado. Então é o seguinte. Ah, essa parte aqui. Eu sei que tem que fazer essa parte. Agora, hein? Ah, só uma coisa que eu deixo descobri. Quer ver? Ó, vou chegar nessa parte ontem. Assim, né? Olha, ó. Sabe por que eu tô fazendo isso aqui, né? Aí, ó. Você também faz isso? Que eu tô fazendo? Ih! Cai energia. Tem pegadinha depois. Ó, vai piorar isso aqui, vai piorar. Eu já tenho 9M2. Isso aí, vamos ver como é que é. Desde o começo. Ai. Sai daí. Soma. Sai vazão. Tem uma vida, olha que legal. Ó, oh, energia no máximo, posso salvar antes do chefão? Não. Ah, não, que você vai salvar. Ah, você que vai. Aí.
Pegadinha essa parte. Pegadinha. Ó. O que ataque usa que você acha melhor? O Cutman. Normal. Você acha melhor contra ele? Normal? Tá. Vou usar. Depois como que matar ele? Eu consigo derrotá-lo. Ó. Pronto, segunda parte. Ele é chatinho, ó. Ai, caramba, por cair. Acho que o. Você deixa. Mega Man? Oi? Mais que o Mega Man? Entendi. Opa! Ele é mais difícil que o Mega Man? Ah, droga, e agora? Sou eu. Mas eu sei o que eu tenho que fazer ali. Sou eu. Tá, você que sabe. É mais fácil que o Mega Man? Mais fácil. Ups. Eu ou você? Eu. Você? Tá, vai lá. Oi. Aquela que chefou que tem pegadinha, sabia que eu descobri um tempo. Sacou é que eu tô falando, né? É isso mesmo. Eu tenho parte. É aquela coisa, eu tenho parte de ficar tentando os inimigos. É só desviar, viu? Olha o tempo. Olha o tempo que ganhou aí, é só fazendo isso aí. É só ficar. É exatamente. Eu tenho que ser pacifista algumas vezes. Aham. Sabe o que eu descobri sozinho fazendo isso aí? Bom, é facinho. Ó, vidinha. Ah não, pensei que fosse vidinha. Beleza. Bug. Bug? Ó! Aê, vidinha boa. E sim. É bug isso aí? Cansa, só ficar tirando e mais nada. Eu aprendi sozinho isso aí. E agora? Vou dar uma cena aqui só? Tá bom então. Ó. Isso era certinho pra tirar essas pedras que estão aí. Como é que é? Que teimoso. Ah, se desvia. E agora? Se bem que já tá na hora, ou não quer usar. Ah, sim. Agora sim, ó. Disso. É assim que eu fiz pra derrotá-lo, viu? Ó. Vai ser que eu fiz pra derrotá-lo. Agora tá fácil. Agora tá facinho. O de primeiro que você conseguiu. Caramba. Eu tenho a pena de desviar dele, né? Eu parei naquela parte. Próximo. Ok. Vamos ver como é que vai ser essa fase aqui. Ai, caramba. Não sabe o que aparecer. Foi mal, foi péssimo, horrível. Começa aí. Já jogou? Oi? Já jogou? Esse já? Já. Tá. Eu vou falar qual parte que eu parei. Tinha esquecido esse inimigo chato aqui. Droga. Caía. Tem que ser rápido, né? O que fica batendo esse inimigo aí? Será que eu tenho que esperar ele descer? Daí? Vou esperar ele descer. Vou fazer uma coisinha aqui. Não dá. Ó, deu jeito, ó. Eu sei que são três. Viu, ó. É assim que fazia. Vamos ver como é que vai ser o próximo. Vai aparecer mais, né? Tenho certeza que vai aparecer. Ó, agora você me ensinou. Vamos lá. Ó, ah, caramba. Dessa parte também aqui. Peraí. Como é que eu vou fazer? Tá, eu tenho que. Deixa eu pensar um pouquinho aqui. Eu posso? Sim. Qual é uma ideia? Vai. Aí sim. Vou fazer uma coisinha aqui. Ah, ia fazer um negócio e não deu certo. Aí.
aí, mãe. Tudo bem na live aí? Bem-vindo, Regi. Tudo bem? Feliz aniversário. Feliz aniversário também, mãe. Tudo de bom pra você também. Eu digo mesmo. Rapidão. Vai morrer. Agora. Essa parte aqui, eu sei que parte é essa aqui. De nada, vamos ver aqui. Posso? Posso fazer isso? Pode. Não? Pode? Sim. Será que tá de volta, né? Ó, até falei que tinha mudado de cor. Ai, caramba. O que eu faço? Continua ou o quê? O que eu faço? O que seria melhor? Salva aí, agora sou eu. Eu salvar? Sou eu, agora. Sou tá, eu. Deixa eu salvar não, aqui. Não, deixa não, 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 deixa aqui, eu vou agora. Ok. Aí eu vou. Ah, tá bom. É, me atrapalhei um pouquinho nisso aí. Mas enfim, como é que eu fiz, né? Ah, é, tem que fazer isso aqui. Ah, tá, entendi. Você vê que mantém mesmo o padrão da segunda fase, né? Vai subindo. Vai subindo. Olha. Aparecer. É. É, mas eu tava devo. Caramba, foi uma conquista incrível, hein? Mas como é que eu fiquei feliz quando derrotei? Claro que eu fui de primeira, né? E. Você vai pegar então. Ah, sim, tá. Você vai pegar então. Só uma dúvida. É, esse item que tá ali é pra quê? Esse aí. Ele, ah, recupera tudo. Ah, sim, sim. Tá, agora sim. Minha vez? Depois eu. Um pouquinho. Ih, caramba, isso é chato. Eu tô com o poder certo? Posso. Aí, ufa. Aí, posso. Posso. Sem sabão. Tá. Ok. Olha lá. Vai pra lá. Volta. Pra esquerda? Ah, sim, entendi. Tem que vir aqui. É pra aqui. Vamos ver o próximo inimigo aqui. Peraí, o ponto fraco dele é de gelo, né? Acho que não vou conseguir desse jeito não. Ah, acho que eu não vou conseguir vencer mais. Eita ferro. Ah, empatou, que droga. Empatou. Eu. É desvio. Ah, sim, porque fica pulando, ó. Vou apertar a chance de atenção pra ver como você faz. Não, mas esse inimigo, esse inimigo é muito chato. Pior. Eu vou jogando Hadouken de fogo, né? Assim. Au. Você.
Não. Então é você? Vai. Eu não. Tá bom então. Vamos ver como é que você faz. Vamos virar. Ok. Vamos virar onde? Agora. Desviar, tem que ficar desviando, Zé. Nossa. Tem que desviar das bombas dele? Tem. Tá, aí depois vai ser o de gelo. E agora? Ele é muito chato pra desviar. Olha só como é que ele joga ao fogo aí. Caramba. Mó ruim. Pronto, aí. Tem mais? Caramba, até o Gutsman tá aí. Nossa, tudo uma energia só. Caramba. Au. Beleza, criou. Nossa. Pegar, tem uma coisa. Caramba, são quatro em seguida. Nossa. Ah, funciona assim, é? Aham. É só sair da cápsula, né? É, não funciona tão bem assim. Se mim realmente não tem como passar sem tomar dano. Olha só que rápido. Go, Gutsman. Quase lá. Aí. Coisa mesmo, eu tenho. Toda vida, ótimo. O que vai ser agora? Pra você. Tá, o que vai ser aqui agora? Troca de arma. Qual? É, vai normal. Primeiro. O que vai acontecer? Enche a arma que tem menos. Tá, peraí, tem menos essa aqui. Peraí, deixa eu dar um save aqui. Tô vendo coisa vai ser feia aqui. Eu tô só com isso de... Ih, caramba, eu enfrentei o Dr. Wily finalmente? Não, Dr. Wily, o Dr. Wily. Tem que enfrentar o Dr. Wily agora? Nossa, velho, esquisito. Colonel, stage. E agora? Eu não vou... Ah, cara, mas também com esse negócio de pouca energia não tem nem como, né? Deixa eu aprender a jogar... Deixa eu aprender o padrão dele, tá? Eu nunca enfrentei antes, é a primeira vez. Efeito assim, foi mal. Foi só porque efeito ele com arma normal? Bota a partir daí. C, tá. Depois E. Como é que é? C, depois E. C, tá. O meu começa com arma normal, né? Não, depois com C. E depois. Troca? C. Tá. Nossa, ele é difícil. Ai, caramba, se eu tivesse derrotado, ia ficar fixe pra... Nossa, ele tem um movimento... Olha só como é que mexe, ó. Oh. Ah, não, já tô perdendo já, que droga. Ele tem duas partes. Deu, agora. Vê como é que você faz aí. Oi. Caramba. Como é que faz? Você me ensina como é que faz pra passar. Vai não, ele já vai ter o Mega Man 2. Sei. Isso tem uma cara de ter, de ter uma segunda parte. Sei, ele desviou. Eu só preciso decorar o trajeto dos tiros dele, ó.
Pegou uma fita Wegman, né? Aí, deixa eu cruzar. É. Você tá com um cara que vai ter mais de uma parte. E acha? É, chega até aí, putz. Fica difícil quando que fica no cantinho da tela. Olha só, tem um padrão, olha. Ó. E atira onde você tá, olha que doideira, esse dia te persegue, ó. É bem troll isso aí. Realmente é difícil mesmo, hein. Agora tem a segunda parte? Isso tem uma cara de ser difícil deu, pra caramba. Não deu pra ter isso. Deu pra dar start. Ele não deixa dar start. Ixi. Início só uma, é só um início. A primeira parte do Willy é mais ou menos. Agora, quando vi aquele tiro lá, eu fiquei realmente horrorizado. Calma. Tá, vou aprendendo aí com você. Ops, ataque errado. Esse é o poder do Cut, né? Ah, sim. Tem duas tentativas. Au. Nossa, mas é ruim desviar dele, hein? Caramba! Oi, tem que fazer ele virar o canhão. Ah, já entendi como é que é. Tem uma cena muito complicada. O canhão fica te perseguindo. Olha só, ó. Esquerda, direita. Ah, acho que entendi mais ou menos como é que é isso aqui. Esquerda, direita. Esquerda, direita. Esse tipo de tiro aqui é um saco. Esse tipo de tiro aqui é complicado. Peraí, ou é mais fácil? Vamos ver. Será que é mais fácil que o outro? Peraí, só um pouquinho, deixa eu ver. Tira pra lá, depois pra lá. Sim, atirou. Vai pra lá, atirou, vai pra baixo. Pode lá. Mas eu tô entendendo como é que é a segunda parte. Confesso que a segunda parte é mais fácil do que a primeira. É. Tem que fazer o canhão se mexer direto, né? Ó. Aí. Essa inteligência artificial no Mega Man é bem cruel, né? Bem, legal. Bem, é bem cruel mesmo, não tem. Não choro não. Au! Calma! Calma aí, deixa eu me arrumar aqui. Cadê? Eu tô. Tô no pescoço, sabe? Não. É, tô secado, já tá doendo, né? Se não melhorar, você vai no médico, tá? Aqui assim, eu fiquei quase uma semana com uma dor nas costas que tava, nossa, parecia uma agulha me perfurando. Aí eu resolvi ir pro hospital, tomei uma injeçãozinha, aí fiquei bem melhor no dia seguinte. Isso que eu disse, se não melhorar, você vai no médico, tá? Eu sei que todo mundo já tentou se cola. Isso é realmente horrível, você não consegue nem mexer direito a cabeça. Você faz assim, ó, mexe assim um pouquinho, a dor é de chorar. Vai que seja mais difícil que o Devil, né? Sei lá. Por exemplo, acho que quando o Mega Man, acho que eu tive mais dificuldade do que o Devil. Sei lá. Porque o Devil é pura decorar de padrão. Thank you.
Ah, senhora, deve derrotar. Eu consegui decorar as quatro primeiros ataques. Primeiro, segundo pula, o terceiro não pula, aí o quarto faz um pulo. Pulo longe. Calma aí. É, tá. Ui. Cara, tem que ter muito reflexo nessa parte. Calma aí. Novo. Aquela coisa, tem que se concentrar nesses tirinhos aí. E só? Vamos. Vai, tem que levar. Tá. A papa é difícil quando ele fica bem no cantinho esquerdo da tela. Aí que fica complicado mesmo. Ok. Então, como é que você faz aí? Tá certinho. Agora vai. Isso. Esquerda, direita. Esquerda. Esse trajeto desses tiros é cruel. Nossa. Esquerda. Próxima parte. Agora vai, com certeza. Você vai ficar abaixo da nave do Dr. William, é isso? Tá indo e vindo. Oi? Tá indo e vindo. Tá, atira aí depois. Tá, entendi. Aí você atira, aí fica embaixo. Atira, fica embaixo. Atira, fica embaixo. Esquerda, atira, fica embaixo. Tem uma terceira parte? Olha! Não tem, vamos ver. Aê! Ufa! Cara, eu vou zerar isso aí um dia. Eu vou zerar. Já inicia o 2, vamos fazer o iniciamento do Mega Man e inicia o 2, já. Vou fazer igual como você fez, tá? Finish it. Tá, já aprendi muita coisa com você nessa parte aí. Entendi. E uma coisa engraçada, eu achei a primeira parte mais difícil que a segunda. The evil domination of the terrain and the start the world to peace. Acabou! I already never ending the continue. What is the point of this? Até o 2, já. Vamos encerrar e é o 2. Ah, o 2 é novidade pra mim também. O 2 eu nunca joguei, sabe? Nunca. O primeiro só as duas primeiras fases. Eu tenho o 2 já, vou fazer a live e abrir o 2. Primeiro eu tinha o chapéu dele, olha. Tinha o capacete dele. Tem armadura. A armadura dele. Ah, sim. Ai, olha, aí, ó. Legal, olha. Hoje, legal. Sabe que deve ser legal falar nisso? Sim. Eu poder jogar com o Mega Man sem a armadura dele. Isso, eu acho que sim, é legal. Bom,
dia, Lino. Bom dia, tudo bem? Já já vamos iniciar o Mega Man 2. Acabou pro Mega Man. Já viu o novo? É. Vamos iniciar o Mega Man 2. Já já. Terminamos, é isso aí. Daqui a pouco voltamos com o Mega Man 2. Falou, até já! Até já, pessoal!